Nosso city tour começou às 8h45 da manhã, sendo buscados no hotel pela Sea Trip. Vocês com certeza já conhecem eles em outros vídeos aqui do canal. A duração média desse passeio é de 5 horas. Eles nos buscam com uma van nos principais hotéis ali do centro de Buenos Aires e Recoleta e seguimos também para o nosso city tour. De início, o primeiro local que nós passamos foi a Florales Renérica e também a Faculdade de Direito. Pelo tempo apertado que a gente tinha nesse ponto turístico específico, a gente acabou dando prioridade para visitar a Faculdade de Direito e retornamos a Florales em outro momento. Além disso, também passamos pelos consulados e também a nossa embaixada brasileira, praças importantíssimas de Buenos Aires e fizemos uma parada no bairro do Recoleta. O bairro do Recoleta em Buenos Aires é um dos bairros mais elegantes e sofisticados da cidade. É conhecido por sua arquitetura requintada e uma rica herança cultural. É lá que a gente vai encontrar o Cemitério do Recoleta, o Museu Nacional de Belas Artes, a Florales Renérica, uma feira de artesanato de Recoleta e também um centro cultural. O roteiro do City Tour consiste na Faculdade de Direito, o Malba, Jardim Japonês, Palermo Chico, o Planetário, Monumento dos Espanhóis, a Mafalda, o La Bombonera, Caminito, Plaça de Maio, Casa Rosada e uma degustação de vinhos que eu vou mostrar para vocês logo mais. Começamos o City Tour aqui em Buenos Aires, tá? Com a Sea Trip. Nosso primeiro ponto de parada vai ser a Faculdade de Direito. Eu que sou curitibana fico meio impressionada, né? Porque isso aqui parece a Federal, né? Parece a Federal lá de Curitiba, de tão grande que é. Aqui a gente tá localizado no bairro do Recoleta, bem perto de Palermo, que é um dos bairros mais nobres que tem aqui em Buenos Aires e é uma região muito bonita. Do lado da Faculdade de Direito, inclusive, pra nossa atrás lá, a gente tem a Florales Renérica. A gente já vai passar lá. A gente vai primeiro nessa ponte aqui, que eu, de verdade, a última vez que eu estive aqui, eu não lembro de ter visto, mas é um dos locais mais legais pra se tirar foto pegando o ângulo da Faculdade de Direito. Então a gente vai tentar passar lá, porque como a gente tá fazendo city tour, né, a gente tem outros pontos turísticos pra conhecer e outras pessoas estão fazendo city com a gente, então tem um certo tempo pra ficar em cada ponto turístico, tá? Pelo que a nossa guia falou ali, a gente só vai ter tempo livre no Caminito, né, que é uma das regiões também bem turísticas aqui em Buenos Aires, tá? Então, mas ainda bem que a gente vai ter alguns dias livres também pra retornar, caso a gente goste bastante daqui, porque eu particularmente sou fã. É? Ali tem sua bandeira, 27 estrelas que falam dos 26 estados do... Ó galera, agora a gente tá aqui na Plaza del Mayo, né? Um dos principais pontos turísticos, se não o principal, né? A gente tem aqui a igreja, né, metropolitana, a catedral metropolitana. É uma avenida bastante movimentada e nessa praça também é onde está localizada a Casa Rosada, que é a sede do governo, né? Eu vou tentar chegar um pouquinho mais perto ali com vocês, pra vocês poderem ver. Então, geralmente é aqui onde acontece algum protesto, alguma coisa do tipo, né? Porque é a sede da presidência, o presidente trabalha ali. Tanto que logo de frente com a Casa Rosada, a gente tem também o Banco de la Nación, né? O famoso bancão onde a gente faz as nossas trocas de câmbio, né? Lembrando que ali a gente tem a questão do câmbio oficial, que é uma coisa que mais pra frente eu vou conversar com vocês, tá? Porque a gente tem dois câmbios que a gente utiliza aqui na Argentina. O câmbio oficial, que hoje tá mais ou menos um real, dá uns 40, 44 pesos. E a gente tem também o câmbio paralelo, que a maior parte dos locais pratica esse valor, que é praticamente o dobro, né? Então sai um real mais ou menos para 80, 89 pesos. Algumas agências de câmbio, alguns restaurantes praticam. Então, no Banco Nacional, que é onde você saca, inclusive no aeroporto, acaba saindo no câmbio oficial, que é um pouquinho mais caro. Então, essa é a famosa Plaza del Mayo. Gente, a gente chegou agora num dos pontos turísticos mais famosos. Tudo começa assim, né? Nos principais pontos turísticos,
que é aqui em São Telmo, onde a gente tem a nossa famosíssima Mafalda. Sempre tem muita gente pra tirar foto. Então hoje a gente até que teve sorte de chegar aqui e não ter tanta gente pra conseguir trocar. Galera, agora a gente tá num dos bairros mais antigos de Buenos Aires, que é o bairro La Boca, né? E aqui a gente tem dois principais pontos turísticos que vocês precisam conhecer. O primeiro deles eu tô aqui na frente, que é o estádio La Bombonera, né? Um dos maiores estádios que tem aqui na Argentina, o mais famoso por conta do time, o Boca Juniors, né? O famoso rival do River Plate, né? Então, infelizmente, gente, depois da pandemia, o presidente do estádio suspendeu as visitas guiadas. Então, muitas pessoas que vinham aqui pra Argentina gostavam de pagar o ingresso pra visitar. Hoje, somente é possível comprar o ingresso do museu, tá? Então, você pode acessar o museu, mas não é permitido mais conhecer o estádio, pisar no gramado, aquela coisa toda, né? A gente queria muito conhecer, mas infelizmente, a gente só pode ver a parte de fora e o museu. Que, sinceramente, pra mim, não vale muito a pena, né? Eu prefiro, se fosse pra pagar, eu gostaria de conhecer a parte interna dele. Então, esse é o principal ponto turístico aqui do bairro La Boca. Vale a pena conhecer. Chegamos em um dos bairros mais coloridos e charmosinhos de Buenos Aires, gente. O famoso Caminito. Primeiro, é claro, paramos nas principais lojas para conseguir comprar lembrancinhas e souvenirs para casa. Muitas dessas lojas, além de aceitar o próprio dinheiro, aceitavam também cartão de crédito e Pix. E a cotação no Pix ficava excelente. Então vocês conseguem pagar por Pix. A cotação que eles estão usando aqui do Pix é a cada R$1,75. É bem parecido com o câmbio Blue ou o câmbio paralelo que eu expliquei pra vocês, né? Eu acho que vale bastante a pena. Se você for usar cartão de crédito, provavelmente vai ter uma taxa de uns 4 a 5% ali do UF, mais o spread do cartão, tá? Então tem que pensar bem, né? Acho que vale a pena vocês trazerem dinheiro. Algumas lojas aceitam real e fazem esse câmbio. Ou você já faz a troca no aeroporto ou em alguma casa de câmbio que você conheça. Eu vou fazer um vídeo mais exclusivo falando especificamente sobre essa questão de câmbio pra vocês verem o que vale a pena, beleza? Mas no geral, gente, é mais ou menos pra vocês calcularem aí o preço dos ímãs, né? Então, um ímã 2.800 pesos, 2 por 5, 1.200, 2 por 2. E aí, se você for na cotação oficial, você divide esse valor por 40, 44. Se for no câmbio Blue, né? 75 a 80, mais ou menos, que é o que tá custando no dia de hoje. Então, tem ímãs de geladeira aqui. E aí, pra cá, a gente tem os itens de mesa, né? De mesa, que eu falo, pra gente pôr em algum recipiente, né? 5.500, a Mafalda 3.800. Eu tenho um imãzinho desse aqui. Comprei na última vez que eu vim pra cá. Porque eu vim pra cá em 2018. Inclusive tem vídeo no canal. Só que o videozinho tá mais ou menos. Porque eu não gravei com o intuito de mostrar pra vocês. Eu fiz um vídeo mais ou menos pra guardar pra mim. E aí eu fiz uma edição em cima disso, né? Agora eu tô tentando mostrar um pouquinho mais. Lembrando, gente, que esse passeio que a gente tá fazendo com a Sea Trip, né? É um city tour em Buenos Aires, passando pelos principais pontos turísticos. Se vocês quiserem cotar esse passeio com eles, eu vou deixar o Instagram deles e o contato aqui na descrição, tá? Então entre em contato, facilita, é questão de segurança pra vocês fazerem o translado aí de van, né, te levando nos principais pontos. Aqui na região do Caminito, em São Telmo, bairro La Boca, é uma região mais afastada da região hoteleira de Buenos Aires, onde a gente fica ali entre Recoleta, Palermo, centro. Então, às vezes, pra vir pra cá, você tem que pegar um Uber, um carro, alguma coisa que às vezes é meio inconveniente, né? E com o City Tour, já tem a van que traz vocês, então eu acho que facilita bastante. E aqui o lugar é bem bonitinho. O Caminito é conhecido como um museu a céu aberto, pois abriga uma grande variedade de arte de rua. Os murais e esculturas exibidos pelas ruas representam a cultura argentina, retratando principalmente o tango, futebol, músicos e dançarinos. Há várias lojinhas de souvenir em várias regiões do Caminito, galerias de arte e estúdios de artistas. Além disso, ali vocês também podem desfrutar de apresentações de tango na rua e até mesmo encontrar alguns casais dançarinos mostrando seus movimentos. E ó, gente, fiquem atentos, porque eles adoram pegar os turistas para tentar ensaiar alguns passinhos, tirar algumas fotos legais, e eles cobram por isso. Por ser uma região um pouco afastada do centro turístico de Buenos Aires, os guias nos aconselharam a ter um pouquinho mais de cautela e ficar atento aos nossos pertences, porque ali pode haver furtos de bolsas e demais itens, beleza? Então fique por perto e de olho. Tudo bem? Olá, gente. Agora nós vamos fazer uma degustação de vinho. Vamos ficar pobre. Compra todos os vinhos. Ai, gente. Oh.
todos juntos. Bueno, y ahora de español. Bueno, chicos, hoy vamos a degustar tres diferentes vinos. Lo que quiero que hagan es que viajen con los vinos. Gente, essa degustação de vinhos é muito legal. A sommelier ali que estava apresentando os vinhos pra gente era brasileira, portanto ela falava português, mas também existem vários turistas da América do Sul em geral que falam espanhol, por isso que ela falava nas duas línguas. A gente degustou três tipos de vinhos diferentes, como a uva torrontés, Malbec, Merlot e o Pinot também. Eles vendem uma variedade de vinhos muito grande e a Argentina, como vocês já sabem, é extremamente famosa por conta dos seus vinhos. Então eu acho que vale muito a pena participar dessa degustação, porque aí vocês conseguem escolher o vinho certo, de acordo com o teu paladar, e também eles aproveitam para colocar uma degustação de queijos parmesão junto, que fica sensacional. Ah, eu aprendi um pouquinho sobre esse negócio de toques e aromas. É bem legal, vocês vão curtir. Gente, terminamos o tour aqui, né, o City Tour com a Sea Trip na casa ali do Tia Malbec, que é uma vinícola, basicamente, né, um lugar que vende vinhos. E aí o que eu precisava falar pra vocês é a respeito do quanto a gente consegue levar numa viagem de avião, né, que é o assunto principal que eu cito aqui pra vocês no canal. Então, por conta da Argentina ser parte do Mercosul junto com o Brasil, né, a regra é que a gente pode levar até 12 litros de bebida alcoólica, tá, percentual de até 70%, em viagens de avião, né? Transporte aéreo. Lembrando que vocês podem levar até 5 litros na mala de mão. Se for garrafas de 750 ml, isso vai dar mais ou menos 6 garrafas, né? O restante é na mala despachada. Mais os 12 litros é o valor total por pessoa, beleza? Então dá pra levar. Se for levar na mala despachada, né, gente, não esquece de levar um plástico bolha pra poder proteger, porque se de repente alguma garrafa quebrar e danificar as tuas roupas, é responsabilidade tua e não da empresa, né? Se não, você pode levar 6 garrafas, 750 ml cada, na mala de mão, que eu acho que fica um pouquinho mais fácil, porque a gente protege melhor, né? Essa é a regra de países entre Mercosul, Brasil e Argentina. Se você tá saindo da Argentina e vai fazer uma conexão em outro, sei lá, né, porventura em outro país que não faça parte do Mercosul, pode ser um problema, tá? Então, ficar atento a isso. No nosso caso, né, existem vários voos diretos de Buenos Aires pra Curitiba e também pra São Paulo, né, que é, vamos dizer assim, a sede dos voos internacionais, beleza? Então, finalizando o nosso City Tour aqui, com as informações dos principais pontos turísticos de Buenos Aires. Lembrando que eu vou deixar aqui na descrição o link e também o atendimento ali da Sea Trip pra vocês cotarem, né, quanto custa aí pra vocês fazerem esse City Tour. Eu busco vocês no hotel, tudo bonitinho, visita os principais pontos turísticos locais. E no mais é isso, gente. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber notificação sempre que tiver um vídeo novo e acompanhar os próximos vídeos, porque vai ter muito conteúdo toda terça e quinta às 8 horas da noite a respeito de Buenos Aires. Gente, chegamos na Florales Renérica, que tá localizada aqui no bairro do Recoleta e tá do ladinho da Faculdade de Direito. Esse monumentão que tá aqui atrás é a Faculdade de Direito. Gente, a Florales Renérica, ela tem esse nome porque ela representa todas as flores do mundo. Então, genérica, tudo, entendeu? E aí, né, gente, reza a lenda de que ela tem um mecanismo ali que acaba abrindo as suas pétalas de acordo com a luminosidade do dia, do sol, enfim. Mas eu acho que ela tá com um defeitinho e já não abre mais. Acho que tá só desse jeito. Não sei, né? Porque a última vez que eu vim aqui, ela tava exatamente desse jeito. Então não tenho certeza. Mas é bonita. E o céu tá bonito. Tá tudo bonito. Nossa! Show, show, show! Chegamos no Rosedal! Ui! Só não tenho certeza se vai ter muita rosa, porque nós estamos em maio. Maio é outono, estamos com o pé no inverno, né? E eu não sei como que as rosas ficam. Eu vim aqui na primavera, na última vez, estava bem bonito. Hoje já não tenho muita certeza, mas vamos verificar. Ah, e a entrada é gratuita! O parque está aberto de martes a domingos, ou seja, de terça a domingo. E a entrada também é gratuita. No inverno, eles ficam abertos das 8 às 18 horas. É praticamente o dia inteiro, né, gente? Pega aí uma parte boa durante o dia para vir visitar. We'll be right back.
Além dos lagos encantadores, onde você pode alugar barcos a remo, você também vai encontrar no centro do parque a Ponte Blanca, né? Ela atravessa o riacho dentro do parque e é um lugar bem instagramável para tirar fotos e desfrutar da paisagem circundante. O parque é tão grande, gente, que ele oferece espaço tanto para correr quanto andar de bicicleta, praticar yoga e até mesmo fazer qualquer outro tipo de atividade ao ar livre. Tem as trilhas e umas áreas abertas bem bacanas para se exercitar e relaxar também. Gente, chegamos no Planetário. Olha que gigante, bem de frente também pro Rosedal. Mas o Planetário, ele é como se fosse um museu, assim, que vai ter diversas esculturas sobre constelação, planetas, enfim, nebulosas, né? É, o ingresso é pago, inclusive vou dar um bizu aqui enquanto que custa, porque a última vez que eu vim aqui eu não entrei pra pagar pagando, né? Mas aqui também tem um plano do que tem cada coisa. Ó, o Rosedal, que é esse parque aqui, o Jardim Japonês, o Jardim Botânico, e aí tem bastante verde, que é onde eu tava filmando pra vocês antes, né? Ah, galera, e claro, vai rolar um tour gastronômico aqui no canal a respeito de Buenos Aires. Se você quiser saber um pouquinho mais, aproveita para se inscrever no canal e ativar o sininho para receber notificação sempre que tiver um vídeo novo. E logo, logo, vou dar algumas indicações de restaurantes para vocês conhecerem lá. É claro que a gente retornou no dia seguinte para Casa Rosada, onde acontece tudo, né, gente? Inclusive, é ali que a gente também vai encontrar a Catedral Metropolitana, o Museu do Banco Central e também eventos que ocorrem na praça. Aproveitando, gente, uma curiosidade sobre a origem do nome da Casa Rosada. Ela é derivada, claro, da cor rosa do edifício, né? Acredita-se que a cor rosa original da Casa Rosada tenha sido escolhida para representar uma combinação entre os dois principais partidos políticos da Argentina no século XIX. O rosa simbolizava uma mistura do vermelho do Partido Federal e o branco do Partido Unitário. É claro que existem algumas pessoas que dizem, né, que a cor se deu rosa por conta de utilizarem sangue de animais. Portanto, a mistura com o sangue de vários bichinhos acabou deixando essa tonalidade. Eu acho que essa história é mais mito do que verdade, mas muito se comenta, principalmente entre os guias turísticos da cidade. Fica a aposta aí pra saber qual de fato é a origem da cor da Casa Rosada. Gente, olha onde a gente veio agora, no El Ateneo, gente. É uma super livraria que, pelo formato, vocês conseguem ver, né? Que antes era um teatro, que era um teatro no ano ali de mais ou menos 1919. Já foi uma gravadora também de música, né? Teve um cantor bem famoso que tocou aqui, argentino, né? Talvez vocês não conheçam. E hoje é uma livraria, então eles, além de ter cafeteria ali, também vendem os livros, também tem discos. Gente, é um lugar muito bonito, fica localizado no bairro do Recoleta, na Avenida Santa Fé. E a entrada é gratuita, tá? Então vocês podem vir tranquilamente pra cá. A gente pegou um metrô, a linha eu acho que ficava mais fácil pra vir pra cá é a linha D, a linha verde, então fica bem tranquilo, bem de boa, dá pra descer a 3 quadras daqui. E, nossa, gente, o lugar é sensacional, Sérgio. Não preciso nem falar nada, né? Só vocês observarem. Pra ver que tem várias culturas diferentes, ó, tem pessoas com um tipo de capacetinho lá, né? Tem monturas que estão atrás, tem aqui na esquerda uns outros soldados lá para trás também que representam outros tipos de soldado, enfim. É uma mistura de todas elas representam o fim de todo e a felicidade de encerrar uma guerra. No final desse dia, aproveitamos para passar na Galerias Pacíficos, que é um dos principais destinos de compras e turismo na capital. Ela foi construída originalmente em 1889 como uma galeria comercial de luxo. E de fato é, gente. Tem bastante marca, bem chique. E as coisas ali dentro não são muito baratinhas. Mas eu acho que vale super o passeio, porque o lugar é bem bonito. A galeria está localizada entre a Avenida Córdoba, perto da 9 de Julho, no coração de Buenos Aires. Ela é bem central e fica de cara também com a Flórida, ou Florida, Cague Florida, né? Vale a pena visitar. Ah, galera, aqui eu tô enfrentando uma pequena fila na Western Union pra gente conseguir trocar as nossas moedas, né? O nosso real pelo peso argentino, porque a Western tem uma das melhores cotações que existem ali no país. Eu falei um pouquinho mais sobre essa questão de câmbio, dinheiro e o que vale a pena utilizar na Argentina, todos os métodos de pagamento aí que são os mais utilizados pelos viajantes nesse vídeo aqui. Eu tô deixando ele no card e na descrição pra vocês entenderem um pouquinho. Gente, vale a pena pra vocês
vocês conseguirem viajar pra lá e aproveitando muito, já que a nossa moeda tá bem valorizada em relação ao peso argentino. Pra finalizar o nosso roteiro de Buenos Aires, claro, gente, eu dividi esse roteiro tanto em City Tour com a Sea Trip e também passeios por conta, tá? Mas pra mostrar pra vocês alguns dos principais pontos turísticos da cidade. A gente foi também pro bairro de San Telmo alguns dias depois e a gente passou na Vino Tango, um local também que vende bastante vinho com preços muito bons. E claro, se você quer entender o quanto custa que tá aparecendo nessas plaquinhas aí, você precisa conferir o meu vídeo de câmbio, que lá eu explico a melhor forma de vocês conseguirem sair ganhando e aproveitar muito mais quando forem viajar pra Argentina. E claro, eu deixei por último, mas também é um dos melhores locais pra se visitar, é o Obelisco, né, gente? O maior emblema da cidade. É tipo a Torre Eiffel em Paris e a Estátua da Liberdade em Nova York. O Obelisco foi inaugurado em 1936 para lembrar o quarto centenário da primeira fundação de Buenos Aires. Foi exatamente ali que na Copa passada, quando a Argentina ganhou, né, toda a população tava ali comemorando bem doidões. Fora que ali, gente, passam muitos ônibus, é bem na parte turística e hoteleira da cidade, também tem várias linhas de metrô super fáceis para vocês chegarem até lá. E fechando o nosso tour, eu vou mostrar um pouquinho mais para vocês a respeito do Puerto Madero, um bairro extremamente luxuoso, badalado e com uma arquitetura moderna em uma série de quarteirões. Ali você vai encontrar vários barzinhos, gente. Vai encontrar uma das casas de tango que eu vou mostrar pra vocês em outros vídeos. Tem o Cassino de Buenos Aires também. Você pode aproveitar pra caminhar ali pelo calçadão e também pra conhecer a Ponte de la Mujer, que também é um dos principais cartões postais da cidade. Ela foi idealizada pelo arquiteto Santiago Calatrava e conta com um design inspirado em um casal dançando tango. É, bem moderno, né? Eu só vejo uma ponte estaiada. Bom, gente, mais no mais é isso. Espero que vocês tenham gostado do pouquinho que eu mostrei pra vocês sobre a cidade de Buenos Aires no roteiro aqui do canal. Vocês podem conferir mais conteúdos lá no Instagram, então aproveita pra me seguir, @brubenazzi, porque tem bastante coisa que eu postei durante essa viagem que ocorreu em maio de 2023. Tem dicas pra arrumar a mala, tem a questão do câmbio que eu expliquei pra vocês, tem casa de tango, como andar de metrô e entender o mapa ali pra vocês se locomoverem de forma barata e eficaz na cidade e várias outras dicas bem bacanas. Se surgiu alguma dúvida a respeito dessa viagem, por favor, deixa aqui nos comentários que eu vou fazer o possível para responder todos vocês. Ou também deixa uma sugestão de conteúdo sobre BA que eu vou montar para poder ajudar vocês a montarem o roteiro. Show? Um beijo muito grande e uma excelente viagem para quem estiver viajando nessa semana. Até mais! Tchau!